necessito de um amor perfeito, perdão e compaixão. Todos necessitam de graça e esperança. Meus amados irmãos, que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com os amados irmãos. Aqui quem vos fala é o pastor Washington. Eu sou pastor da Igreja Batista Shalom, aqui em São José do Peixe. Estamos à frente desta igreja desde 2019, precisamente em 1º de abril de 2019. E quero dizer que quando assumi essa igreja, Deus colocou em meu coração o desejo de implantar uma congregação em São Miguel do Fidalgo. Desejo este que foi realizado agora dia 11 de setembro de 2021. Foi uma alegria e uma satisfação imensa estar junto com os amados irmãos aí de Teresina e podermos assim realizarmos o evangelismo e o culto de início daquele trabalho. Quero glorificar a Deus pela vida de cada um e que Deus nos abençoe em nome de Cristo Jesus. Cristo move as montanhas.